E olha o showroom da Aeroporto, a gente é direto da fábrica. Você que precisa cobrir aquele espaço que passa o prato na cozinha americana, você que quer uma porta articulada, vem pra cá porque eles facilitam o pagamento pra você em 5 vezes e vale a pena conferir. A gente vai dar uma ideia de preço e aproveite que essa semana o vidro jateado tá preço de custo, gente. É loucura, quer ver? A gente vai dar uma ideia de preço aqui dessa porta. Acompanha a porta, ferragem e puxador. 5 parcelas de R$39. Pelo mesmo preço você leva esta outra também. Vale a pena conferir a Avenida dos Bandeirantes 4.285 e a Avenida Sumaré 255. Os telefones 5096-1803 e 3873-1591. Aeroportas, direto da fábrica para você.